tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Sentiram minha falta? Não! Bom dia, comadre. Nessa terça-feira, eu vou vir aqui no Walgreens, que é uma farmácia que tem aqui na Flórida, tem nos Estados Unidos inteiro, né, comadre? E vou mostrar pra vocês, eu preciso comprar um remédio, umas coisinhas aqui. Eu vou mostrar pra vocês tudo que tem numa farmácia dos Estados Unidos. Você vem comigo? Então, vambora. Vamos ver o que a gente vai ver aqui hoje. Ah, deixa eu mostrar aqui primeiro. Pessoa perdida. Vou ter que tirar um pouquinho o som porque tá tocando música. Mas você fica comigo, comadre. Olha quanta make, gente. Tem muita make, todas as marcas, ó. Olha o tanto, vai até lá no fundo. Vamos ver aqui, Maybelline, o que, que a gente acha? Se tem alguma promoção. Ó, tá tudo aqui, compre um, ganha um grátis, ó. Essa marca é chique, né? Essa marca é bem chique. Gente, olha isso. R$ 9,99 as sombras. Ó. Batom R$ 7,49, tudo Maybelline. Olha isso. Aquelas máscaras de cílios, R$ 9,99, ó. Uma mais top que a outra. Gente, eu amo isso daqui. Amo mesmo. R$ 7,99. Cheguei na parte que eu queria, gente. As coisas de Natal está tudo com 70% de desconto. Então, olha só que gracinha. Esse brinquedinho de R$ 6,99 vai estar por 18 dólares. Não, desculpa, 1,80. Porque 70%, ó. Tira 70% de R$ 6,99. Vai estar 1 e pouco. 1 dólar e pouco. Ai, que lindo isso, gente. Vamos ver. Que lindo. Let it go, let it snow, let it snow. Que lindo. Que lindo. Tem que levar, comadre. Vou pegar um carrinho. Ó, oh, né? Lindo. Vai estar, tá, eu vi aqui, ele era R$ 14,99. Então vai estar, tá, R$ 4,50. 70% de desconto, ó. Ó meu look. Olha isso, comadre. Gente, tem muita coisa linda. Olha esses paninhos de bebê. Vou levar um pro meu sobrinho, do Mickey, porque era R$ 6,99. Vai estar por R$ 2,10. Olha isso. Gente, tá tudo muito barato. Olha aqui também, R$ 6,99. Vai estar R$ 2,10. Olha que gracinha de brinquedo, de fazer chazinho. Olha isso. Que lindo. Aqui, comadre, já vi um monte de trem aqui já. Olha só, comadrinha, ia só pegar um remédio. Mas também tudo 2 dólares. Olha isso aqui, da Peppa. Esse aqui vai estar 6 dólares. Olha isso. Gente do céu. Não, desculpa. De 9,90 vai estar 3 dólares. 3 dólares. Nossa, gente. Esse aqui também vai estar 2 dólares.
junto com o paninho de bebê do Mickey. Olha, gracinha para o bebezinho dormir. $2 também. Olha isso. Gasta $10 aqui com tudo isso. Tô passada. E tem muita coisa, ó. Tudo de $7 com 70% de desconto, ó. Tudo. Tem muita coisa. Tem muito brinquedo aqui para todos os gostos, ó. Que bonitinha a luz de Natal lá pra colocar no quarto. Nem é de Natal, né? Parece uma galáxia. Tudo isso tá com desconto de 70%. Ai, gente, olha isso. Até pôr no chão. Vamos ver, não aperta tudo, né, comadre? Meu Deus do céu. Que lindo. Olha isso, comadre. Ah, gente, quanta macarena. Ai, meu Deus, eu ia só comprar um remédio. Vou embora daqui desses brinquedos baratos, comadre, que tá com 70%. Que tá com preço muito bom, né? Como é que não compra $2, $3? E vou mostrar o resto da farmácia pra você. Então você viu que aqui também tem brinquedo e tem promoção. Aqui, ó, já tá mostrando. Ai! Aqui também tem promoção, comadre. Olha isso, os fones, ó. Tudo em promoção. E o mês que vem é Valentine's Days, que é como se fosse o Dia dos Namorados no Brasil. Só que aqui é um pouco diferente, porque no Valentine's Day, eles dão também pra professora, dão pros amigos, é dia do amigo também. Então vai ser em fevereiro, olha isso. Já chegou tudo, ó. Muita coisa, né? Muito. Ai, meu Deus, aqui tem mais coisa com desconto. Então aqui tem tudo do Valentine's Day. Olha que show. Muito presente. E do lado de cá, o que sobrou do Natal, tá tudo com 70% também. Ai, meu Deus, olha isso. Tudo com 70% de desconto. Olha essa tiara de cabelo. Com o Papai Noel na chaminé. Gente, isso aqui vai estar de graça, porque se tá $3, vai estar o quê? 90 centavos. É isso mesmo. Olha os pratos, R$1,99. Gente, vai estar quanto, hein? 60 centavos. Olha isso. E aqui tem coisas também, ó. Presentinhos, jogos. Que legal. Olha a bolinha de fazer gelo, de bolinha de golfe. Tudo com 70%. Que, ó, presente pro dog. Olha lá. Tá R$4,50 o presente pro cachorro. Olha o tamanho desse caminhão, que vai estar $6. Olha o tamanho. Tem coisas da LOL também, com 50% de desconto. Vai estar R$6,50. Olha isso, vai estar $5. Que legal. Esse aqui tá top, hein? Gente, todos os chocolates também que são de Natal, tudo com 70%. Olha só. Ai, meu Deus, olha que gracinha de fazer panqueca. Vem a frigideira, que fica com a carinha do elfo. Olha que linda. E vem com os ingredientes aqui dentro. Gente, que gracinha. Já viu no canal, comadre? Tem receita de panqueca americana? Ai, gente, que lindo isso. A frigideirinha, muito linda, né? Quanto que tá isso aqui? R$7,99? Vai estar dois e pouquinho. Muito barato. Aí aqui, vamos ver o que mais que tem. Tem essa bolachinha por $1. Mas como tá 70%, vai estar 30 centavos, né? Se tiver 30 centavos, eu levo todas. Vou gastar $1,20 em tudo isso aqui. Oh my God, que show! Esse chocolate é maravilhoso. Aqui tá $4, eu vou ver se ele tá em promoção. Gente, você não tem ideia do que é esse chocolate. São igualzinho gominho de laranja, só que é de chocolate com gosto de laranja. Isso é maravilhoso. Gente, aqui também tem água. Tem revelação de fotos, salgadinho. Vou mostrar aqui pra vocês. Tem energético, tem pão, tudo na farmácia, mano. Olha o tanto de salgadinho.
todo salgadinho que você imaginar, tem aqui na farmácia também dos Estados Unidos. E tem tudo quanto é coisa de gelado também, ó. Refrigerante, Gatorade, energético, chá, suco, café, petiscos, ó. Mussarela. É, como é que chama por ali, gente? Peito de peru. Olha isso. Tem leite também, ó. Suco. Esse aqui tá sem funcionar, mas aqui também tem sorvete. Vamos ver. Ó, Coca-Cola, refrigerante. E também tem remédio, né? Suplementação. Tô precisando um trem pra emagrecer, viu? Olha só, toda a suplementação também e todos os remédios. Ai, gente, na farmácia também tem produtos de limpeza, ó. Tudo de produto de limpeza tem aqui, coisas pra casa. Ó, aromatizador, velinha, cheirosa. Tem muita coisa. Uma curiosidade, gente, que aqui tem muito cartão, ó. Eles dão muito cartão aqui de presente. Pra tudo tem cartão. Olha a quantidade de cartões. Muita coisa. Muita meia fina, muita meia. Produtos para os pés, produtos para cabelo. Aí, ó, chapinha. Babyliss, secador de cabelo. Olha quanta coisa. E aqui muito shampoo. Tem tudo, né? A farmácia só falta até arroz e feijão, comadre. Esse então foi o vídeo de hoje para você conhecer a farmácia nos Estados Unidos. Espero que você tenha gostado, comadre. Você gostou? Eu gosto, você gosta? Deixa muito like e compartilha nas suas redes sociais. Fui! Até o próximo vídeo.